Grand Theft Auto V, a Rockstar procurou recriar os jogos de mundo aberto de várias formas. O mundo do jogo é bonito, enorme e variado. Uma recriação satírica do sul da Califórnia moderna. Englobando montanhas e oceanos, lojas caras e shoppings. Decadência urbana e selva virgem. Praias e florestas. O sublime e o ridículo. A ganância e a hipocrisia. You tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? So what we doing here? We're working, amigo. Pela primeira vez, o jogo traz não apenas um, mas três supostos heróis. So now what? Michael, um ex-ladrão de bancos de sucesso, agora um chefe de família com menos sucesso. You know, you're a real asshole. What did you just say to me? Stop it! You're ruining my yoga! Franklin, um malandro sedento e convencido de que está cercado por idiotas. You can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole. E também tem o Trevor. Quanto menos falarmos dele, melhor. Apresentar três protagonistas transforma tanto a narrativa, com três histórias entrelaçadas, quanto a estrutura de missões individuais. Os jogadores podem pular entre pontos de vantagem. E de um momento de alta adrenalina para outro. Isso dá às missões um novo nível de diversidade e intensidade. Fora de missões, o uso de três protagonistas também permite um certo toque de voyeurismo, já que você pode visitá-los a qualquer momento e descobrir o que seus novos amigos têm feito durante o seu dia a dia. Jeez, Pop! Too much more of that and maybe I won't be dead by 35! O mundo não é apenas enorme, ele é cheio de uma série de possibilidades para se ver ou fazer. Carros para serem personalizados, aviões para pilotar, roupas para comprar, esportes para praticar, nirvanas para buscar, oceanos em que mergulhar, animais para observar, caçar e dos quais fugir, doidos com quem sair e criar amizades, fugitivos para perseguir e assim por diante. How have you been? Oh! Simply wonderful. And you? Somewhere stuck between joyful and peachy. Também houve muito foco na mecânica do jogo, para que cada aspecto seja tão divertido e fluido quanto é antes. Tudo, desde dirigir e atirar, até jogar tênis e andar de bicicleta, é divertido e com boa resposta. No entanto, junto com tanto lazer, as pessoas também precisam cuidar dos seus negócios. Com todos os seus projetos, esses caras são ladrões perigosos. It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck to sack. Para sobreviver, eles precisavam armar e realizar uma série de golpes cada vez mais audaciosos. Gentlemen, some plans for your attention. Os jogadores preparam esses golpes eles mesmos. E então decidem como executá-los e com quem. There's two ways I see of doing this. We go in smart. Let's go. Or we go in loud and dumb. Let's go. Ladies and gentlemen, this is your moment. Please don't make me ruin all the great work your plastic surgeons have been doing. Após a divisão dos ganhos, você decide no que gastar o seu dinheiro, desde investimentos sensatos em tatuagens e carros velozes, até arriscadas compras de ações e imóveis em Los Santos. E também ao Grand Theft Auto Online, que mostraremos em breve.